A linha tinha enganchado ali embaixo do suporte. Então vamos lá, ó, vamos fazer o outro pontinho alto, tá? Vou subir aqui com três correntinhas e aí no pontinho alto tá vendo pegando dessa forma, faço o ponto baixo formando o picô e aí volto aqui para terminar o pontinho, ó, certo? Vai ficando dessa forma. No próximo leque, ó, vou fazer os dois pontinhos altos. Uma, duas, três correntinhas. E aí, venho aqui, ó, no ponto alto, tá vendo? Pegando dessa forma. Faço o ponto baixo, formando o leque. Volto aqui e termino o pontinho fazendo os dois pontinhos altos, tá? Então, essa é a repetição, tá, gente? Façam esse processo na carreira toda. Quando eu estiver finalizando, eu volto com vocês. Finalizando aqui a carreira, ó. Eu vou finalizar aqui, ó, na terceira correntinha com um ponto baixíssimo, tá vendo? Aí, gente, é só cortar. A minha já tá cortada aqui e arrematar, tá? E olha só como fica. Deixa eu mostrar de longe pra vocês. Olha só como que fica. Tá, deixa eu arrumar aqui bonitinho. Olha, esse é o primeiro babadinho da manga, tá vendo como fica? Aí o que, que vocês vão fazer agora? Vocês vão fazer esse processo desse babadinho quantas vezes vocês quiserem nessa manga de vocês aqui, tá? No meu caso, como eu mostrei aqui para vocês no início, ó, eu pulei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras. Então eu, então eu fiz esse processo, tá? Sempre eu pulei sete carreiras na outra, né, que já tá pronta. Eu pulei sete carreiras, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, aqui, ó, entre a sétima e a oitava, eu vou fazer esse próximo babadinho, tá? E assim por diante, gente. Mas e isso quem decide é vocês, tá? Vocês podem deixar mais longe o babadinho ou mais próximo, tá? Quem decide aí é vocês. O processo é esse e vocês vão fazer aqui quantas vezes vocês quiserem, tá? Nessa peça de vocês aqui, até onde vocês quiserem. Se vocês quiserem até aqui em cima, OK? Façam do jeito que vocês quiserem, tá? No meu caso, eu deixei um pouquinho aqui sem, tá? Eu deixei aqui essa parte de cima sem. Mas aí eu volto, quando eu tiver feito todos esses babadinhos aqui, eu volto mostrando pra vocês até onde eu fiz o babadinho, tá? Então, gente, é esse processo. Vocês vão fazer do mesmo jeitinho que a gente fez aqui. Vocês vão continuar fazendo onde vocês querem aqui nessa manga, tá? No meu caso, como eu mostrei pra vocês, eu pulei sete carreiras e comecei, amarrei a minha linha e fiz esse processo. O próximo vai ser a mesma coisa, eu vou contar aqui, ó, desse babadinho, tá vendo? Daqui, ó: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, entre a sétima e a oitava carreira, vou fazer o meu próximo babadinho. Depois, eu vou fazer o mesmo processo. Vou contar aqui pra cima. Entre a sétima e a oitava carreira, eu vou fazer o meu próximo babadinho e assim por diante. Lembrando que o processo é esse que a gente acabou de fazer, tá bom? Então, eu vou fazer todo esse processo e aí, quando eu tiver finalizado, eu volto com vocês. Lembrando, gente, de arrematar todas as pontinhas, tá bom? Do jeito que vocês preferirem. Prontinho, gente, olha só como que ficou a minha manguinha, tá vendo? E eu deixei esse espaço aqui, ó, como vocês podem ver, sem o babadinho, tá? Deixa eu contar aqui com vocês pra gente ver quantos, quantas camadas de babadinho ficou. Então, aqui, essa é a primeira, tá vendo? Duas, três, quatro, cinco. Então, eu fiz cinco camadas de babadinho nesse tamanho. E aí, as camadas, gente, como eu falei anteriormente, quem decide é vocês a quantidade e a distância, tá? Vocês podem fazer aí até aqui em cima ou não deixar esse pequeno espaço aqui sem, como eu deixei, tá bom? Então, vamos agora pro acabamento aqui da nossa manguinha. Então, aqui nesse acabamento, gente, olha só, eu vou estar tá amarrando a minha linha ó, nesse espacinho aqui, tá vendo? Olha, vocês podem observar que aqui foi o início, tá? Onde a gente iniciou que eu nem arrematei a linha. Então vou tá amarrando aqui, ó. Vou dar só um nozinho, só para segurar mesmo, tá? Olha só. Então vamos lá. Aqui, gente, ó, eu vou subir com uma correntinha, ó, uma correntinha. E no mesmo lugar vou fazer um ponto baixo, certo? Vou subir aqui com uma, duas, três correntinhas e no ponto baixo, ó. No ponto baixo, vou fazer dois pontos altos. Um, dois. E aí eu venho aqui, ó, nesse próximo espacinho e faço um ponto baixo. Uma correntinha no próximo espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas no ponto baixo. Vou repetir o processo. Ó. Vou fazer dois pontos altos. Pera aí. Um, dois, dois pontinhos altos. No espacinho, um ponto baixo. Uma correntinha. No espacinho, um ponto baixo. Subo novamente com três correntinhas e no ponto baixo vou fazer os dois pontinhos altos. Um, dois. No espacinho, um ponto baixo, uma correntinha no espacinho, um ponto baixo, subo com três correntinhas e no ponto baixo, faço dois pontinhos altos: um, dois, no espacinho, um ponto baixo. Então, pessoal, essa é a repetição, tá? Façam esse processo nessa carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, eu fiz o meu último pontinho, tá vendo? Eu fiz o ponto baixo, uma correntinha, e aí a gente finaliza lá no primeiro pontinho baixo, ó, que a gente fez, com um ponto baixíssimo, certo? Aqui, gente, a gente não vai cortar a linha. Aqui, o que, que a, gente, a gente vai fazer? A gente já vai emendar essa manguinha lá na parte do macacão, tá? Lá naquela parte de cima lá. E o que, que vocês vão fazer? Vocês vão fazer aqui um cordãozinho de correntinhas do tamanho que vocês acharem que vai ficar confortável da pessoa movimentar os braços sem nenhum problema, tá? No meu caso, eu fiz, eu fiz um cordãozinho de correntinhas com 30 correntinhas, tá? Aí eu vou estar tá medindo aqui depois de feitas as 30 correntinhas com vocês para vocês verem aí mais ou menos quantos centímetros teve essas 30 correntinhas, tá? Então vamos lá, ó. Aqui mesmo, tá, gente? Onde a gente finalizou, a gente já começa, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, eu vou continuar aqui até completar as trinta correntinhas, que é o tamanho que deu certo pra mim, tá? Finalizando, eu volto com vocês. Prontinho, gente. Fiz aqui, ó, as trinta correntinhas. Deixa eu medir aqui com vocês para vocês verem quantos centímetros mais ou menos, ó. Mais ou menos. Peraí, olha, mais ou menos 10 centímetros, tá? Esse cordãozinho de correntinhas tem. Então, pra mim, ficou confortável desse tamanho, tá? Se caso vocês acharem que não, não tá bom, é só fazer mais. Ou se tá grande demais, faz menos, tá bom? Vocês têm só que lembrar que esse cordãozinho tem que ficar bem confortável pra não atrapalhar quando a pessoa precisar se movimentar. Tá bom? Então, no meu caso, foi esse tamanho que eu fiz. E agora, agora, a gente vai pegar a parte do macacão, tá? A parte de cima, eu vou pegar aqui. E aí, gente, ó, a gente vai emendar nessa parte bem aqui da lateral, tá vendo? Ó, minha lateral tá bem aqui, tá? Então, eu vou emendar aqui nessa parte da lateral, né? nessa parte do acabamento aqui que a gente fez, tá? Então, eu vou emendar nesse pontinho baixo aqui, ó. E como a gente vai fazer isso, ó, tô aqui com a o meu cordãozinho de correntinhas da parte da manga, tá? E aí, ó, a gente vem aqui, ó, na parte já da lateral, eu vou emendar nesse ponto baixo bem aqui, ó, tá? Tá vendo, ó, No ponto baixo, tá? Eu vou fazer aqui um ponto baixíssimo, lindo, tá vendo? E agora, gente, é só cortar e arrematar as pontinhas, olha, só cortar e arrematar as pontinhas e a nossa peça tá pronta, tá bom? Gente, não esqueçam de estar tá compartilhando, curtindo e comentando no vídeo pra tá ajudando a gente aí no crescimento do canal, a tá divulgando o nosso trabalho e com isso vocês vão fazer com que eu cada vez mais traga mais peças pro canal.